Ishik. Akat wa awui, humpeltzik bal, humpelkusik baltik, inakachili. Eu adoraria. Soka wilik lecheno, jantekajo. Máxima, aguhel wa bashtem, tiyanoptelo. Não, por quê? Juntena que jan chakton, juntul isahao. Juntul kolel, hach kuyubikubanok bal. Tuyalak kapanak, lechenob helo. Tialo yili kuyochel, lekin manak, ichile kajo. Jumpel kine. Sholak jignal jumpel, lecheno kajok, juntul kayi. Hach kushignal leti. Ikil yukbal lejao, makbeichal uyilik uyocheli. Leisha jawo, tuyotak uchuk lekayo. Bale jalkajig. Lup ichil lecheno kasatig. ¿Desapareció? Ichil uyuchul kashane, kashantab yabach, behov ichil lechenovo. Vale, mishpikin kashantab leti, kuyalale, leish ahawo, la eliti yane, tan uyilik, uchukik lekayo. Obrigada, foi uma história e tanto. Maias e Incas ficaram lado a lado contra seus irmãos. De um lado, aqueles que desejavam recuar e recomeçar do zero, e do outro, aqueles que desejavam expandir e conquistar os territórios vizinhos. Inadequadas à terra local, as técnicas maias de agricultura, de cortar e queimar, logo levaram à escassez de comida. Com o risco de morrerem de fome, eles fizeram tratados com as tribos pré-inca locais, obtendo novas tecnologias e plantações. Os comerciantes, enfim, chegaram trazendo novas mercadorias, e depois os fazendeiros com novas plantações e técnicas. Mais e mais forasteiros chegaram a Paititi e, eventualmente, tomaram o controle administrativo.
Esse cajado possui um mecanismo improvisado de pederneira, parecido com os das armas de fogo europeias. O sacerdote da seita deve tê-lo usado durante suas cerimônias para deslumbrar a plateia. Olá, Pisco me enviou aqui. Disse que foi exilado por mentir? Maishik. O que aconteceu? Una hingualik main will mishuntul ischulul koleli mishmak o kesah olti kuhahil mishbikin utig. Que forasteiros? Vos no kopzole hel anukul bate el antiantiop kutakikop kantun. Tingo lachtile much, kilech kunesahil, yol el kantun yet el zulul makobo. Tohol chintaben yol tus nahen. Tus le cantuno ti aletiop. Jumpel quineya nu gilal o capela quilemuch, quilich con esagilo. Então, o que faz agora? Tulaca luques apten, Ishik. Incuchil impactalil. Incaba. Vale bello na juyuchulo. Yolin willik minan balin belal. E encontrou um? Bey. E quilincanantic le manilo, tinguantic le quintil macuchuco. Uchival ishaha unuratu, uhajal halachilov by titi. Male ukilich kunesahil kukulkan. Tulakal bash king willik. King willik yetel tulakal bash in wohele. Tialinguantik le kushul batelo. Uma causa nobre. Kintushtik makobo, koltik le kantun suk utalesik, le tzulul makobo. Mantatskupatikob humpeli likuchil.
Parece que está fazendo a diferença na vida de muita gente. Obrigada por compartilhar. Foi bom falar com você. Vejam-te, Tenishik. Maleti lehabob lehelo, hach kakas makopjan, beika shilobe yete, kukinisaho. Juntul sakbalche, beiliki. Olá, você é um exilado? Beishik, bichabel. Ouvi você falando sobre uma capivara branca. Uai! Machen Humpeli, o Hajile Jabjani. Pisco me mandou falar com todos que foram exilados. Você é um caçador? Bejem Beklau, Kache Kolinalen. Bale Maujumilen le Kustal Bejo. Helanin Guji Kimba. Gunakalin Wol Jetel. Bukah Balov Unah. Kachin Betik Jetel. Bashop Kupatik in Kuchkabalil. Kain Betek. Tzoke. Timpatah Ka. Tinkashta Himbel. E uma capivara branca foi a responsável. Ma, Ishik, Hunmuch, Humpel Akabe, Okop Hanal Tinkol, Tupepe Chatop Tulakal, Mishbal Timbetaj, Chentin Wilahov, Tintuk Lachtune, Hunmuch Kapibaro, Tulakal Sakop, Kustun Kain Tsonobe, Kustun Kahawak, Inmeyah Tikashi? Então você o fez? Humpel Bal Hach Uts Tubetaj, Tentin Kustal, Injumetu Tokak Tentulakal, Tutsak Lepasel Tinkiko, Balema Kushin Algeni, Behlae Achtsonen, Sak Paimo, Ujalalten. Obrigada pela história interessante, Paimo. Nip Ola, Lijik. Hach kohan, helbishu lakobe, humpelu kohal anilet sulul makobo, wamash kaube wabash. Chope chua? Acho que faz parte de crescer, testar os limites. Eles estão em perigo? Ma, leakananovo sahakunskovo. Vale, tutanke milove, kuchinkov yetel tunich leakananovo.
Eso será útil. Olá. Você é uma dos exilados? Beishik, Chaska. Meu nome é Lara. Pisco me enviou. Pisco lekimene. Tutuste chwaye. Chehel tabet tiubasha lil patoli. Não. Um garoto tá aqui, perdeu seus dados. Eu tô tentando recuperá-los pra ele. Pisco queria que eu falasse com todos os exilados antes de me devolver. Helanin Willik Matuyotah Bashalta Wetel Yolali? Tem mesmo. Ah, malo. Chenku Pachtal in Walik Teche. Tohol Shintaben, Hevish Pisco. Lukesabten Meyah, Yetel Tselkunexaben. Vale. Mayol Humpel Lobili, Yol Humpel Baltimbetah, Yetel Helin Kabetike. O que aconteceu? Teche Yanapalal? Não. Mishten, ma. Maúz oltaben tu melichel, vale? En xunalile anchak ostul, upal al sole, ten ush alanzahil tu ostulil. En yamob beyin tialobe, vale tsel kunexaben. O que você fez? O colen, Lara. O que você roubou? Humpel lech kalil jade. Por quê? Kayara leutupilo tu yilak le lech ka, kabinon exhimbal, juntuletai. Tu chak. Yan kach uchukul, yan kach utohol chintal, tzole chen chanchupal, tin walaje ten chaej. En shunani le tujan paitaj ten, le leshkalo, tu puchak lum kashikij, tohol chintaben yol lelo. Eu sinto muito. Maulubu la woltin wolal, wakakabet chake, elen kabetike. Kayara, tu chaj unat sole, beklae utz kushlik, tene, beklae utxuyen ischel, hebish ukan silen inae. En Kayara, yankin kutal, ushimbalten. Obrigada por compartilhar isso, Chaska. Kayara tem sorte de ter você. Shik te chutzili, shik. Chweitial, maguyik ujum, lenojkajo, ujajile sanzamal, kujach sutul kasil, yetel ujumilo. Mishtingwalik, yoksalbishu keshel, ukagnalilo. Sanzamal ukato, ulakuyabil, hanal, nok, tagin. Mantatsku, tzipoltiko, bashanti ulako. Ukato kayanak, shantiobi. Pej mishbak, kubeita lupatal, yetele yantio. Hach yabello, yan kine kin naitik in putzul. Chen kainchak, humpel cheme, kashike nichil le alkaf jao. Helin betike, bale tulakal in kustale, wei kuchil yane. Min hach malo, kain hetzeh bello. Min unaj in utzul, tukultik lailie. Nip olal ikil awuyiken, Beyin wolu kesab, jab alil tin tukule.
Maleti le jabob le gelo. Rimac, Janmash Kuchik. Hola. Bishabel, tech Lara. Masa? Pisco tush tech. Enviosin. Morika, sokkate ninguyik, acaba bejla elara. Le ajkilich kun esahobo, uyaliko bakaba. Tech kajes, le sas kun ajesilo. Tech kasht, ujekalab chakchel. Sin. Maujika bajelanil. Yanili uyuchul le miso, unaj ekhetzik, capatal tebeya gua ekhel chunul. Não é uma decisão fácil. Taguyah rimak, uye yalubel yokolkab, machenchabili, letie utzulubulten. Beilara, machenchabili, guacujetzik ukilich kunajir kukulkan, kupalistik tulakalon yetel, yanuyala le yolukanantikon. Maguabe yi rimak? Le tío Oli Matután. Le quilich con agiló, cubeticop tu men sacajop. ¿Miedo tu qué? Sajak tibash yan tankabil, tikeshel. Vale, tibashop sajak tankabile, yan shan guay y chilone. Le custambalo le tile sajakilo, malekeshelo, tu men le lo mantats cuyuchul. Tu caten nayalin Walrimak, le shunana minukat, umangua bashuti alumeyag, ti ichukashan. Impossível. Não posso levar mais nada. Kikik Oltej. Nip Olal. Utsul Kintitech Ahau. Que é algo que é.
Pisco? Só que se valiete l'obmassa? Já fiz. Vale, leili ma'anate. Eles todos tinham esperança. E a natsikun haji la wolwa akat, anahalt le bachalo. Lara, machena lab olali, tulaka le tohol chintabobo, tano jokolov, tanil tutum ben kustalov, kesbello. Até você, Pisco. Bei, teno hachmalov, ahbachalil patoliwei paititi, maloptile kimena. Nada mal mesmo. Bistun tukaten, ba'ashta kanah. Aprendi que sacrifício pode melhorar a sua vida. Que você não deve se limitar pelo legado da sua família, que pode encontrar seu próprio caminho. O amor é mais forte que a morte e você precisa acreditar em algo maior do que si mesmo. Mas no final, não pode controlar tudo na vida. Como você lida com a situação é o que te define. Hachpei, Lara. Hachhechel tawol makimeneti. Takiyekin tu clique. Tu petah lebaki bulobo. Tumen minanchak kintaktik. Vale. Maletil le achinik le bakil bulobo. Betik unahal mak. Uitzatil pol le ahbashalo. Agora eu entendo. Mashka tu clique yolal. Shkat kun san moreka. Ela estava me esperando. Parecia saber muito a meu respeito. Ah, letilla baja lujohelishik. Tukuchil ukonole. Yabhat uts nuklop jani. Nuklopchen yumtsilop kahot mahil. Eu vi. Tutsakte chuts tumenkulan. Letiesu kuhokolu. Paititi kilubinu cha shokil ukonol. Ela parecia mais otimista. Bei, leti. Paititi yanton jumpel tukul. Juntul make leti beti kubel. Matubeita le gejik bashop kunuchul. Chen le balop ek betiko. Jumpel balu na jukanik taki. Hach malop. Obrigada, Pisco. Vou levar os dados de volta até aqui. Uye shuhum le sakatanovo. Kekilikpa. Kekilikpa. Tijumpelkin hach jan meyaj, haj, kukulkan tuyalaj janu binton utzil, vale, yave laili, uchamaju kupsibalobe. Thank you.
Josh. Huya huyin tan, yantesh upahtalil. Jajatan. Kabet achalamekli kuntila. Achal kupuchil yanalma. Awohel wabashku binetiktil enoj kaja. Yakunaj. Kachilekuyuf pajal. Teik helbish. Uki ibokil uloli le jamaika. Lekibokil helo. Satlekin kim uyicha munuratu. Sairi. Hachpukaj uyabil mahilubao. Heltushak kashikobe umachmahu kabob. Mul ubinob tekuchil konolo lekinob hach. Hatsut helbish behlao. Kin wali ke lekuchilobo kuchan sasiltal leken katakobi. Mishuntenin wilkatul makhachu yabil mahubaob. Keshiwa kentzokok lebatel tambalila. Kasunaku kibokil ulorle jamaika. Taita ke tzokol yetelela. Aales tiokyo. Kautales le wakitamo. Le poloko. Un peque es un jitumen guamaleti que ni chile. Acajol guapaimo ishik? O tzilma anat. Kutu kultikeyum tzilov betu bolsipil. Umejen shulub makol. Ay, lelo ya chají. A peregrinação chegou à confluência de dois rios e decidiu que se estabeleceria ali. Eles então ergueram duas pirâmides e começaram suas novas vidas como protetores da caixa. Encontrei seus dados, Taki. Uai, nib ulal. Você não disse que Pisco roubou seus dados? Tulakalmak uyohel Pisco kuyokol. De acordo com ele, você queria jogar um jogo, mas perdeu. Matuchai kinkabashal. Ulak junten kachetsok inahale. O Pisco queria que soubesse. Maletileu pulul levakil bulbetik unahalmako. Uitzatil polbetik. Beleken sutuk, imbakil bulob, kupakta lintunta, nib olal tukate nishik. Nib olal tukate nishik, kimakin wol, tinkamachil imbakil bul. Janin tuntak jol bello, tuhelkine, janin sanchatik pisco. Janin tuntak jol bello, tuhelkine, janin sanchatik pisco. Calanvil, uishetail unurato. Mahashnatsi kabaj ignal, leuach batelilov balam. Mantats hachtan ujiliko joksal. Wayambash kusholal. Tzoko leminanu chaikob otzilil. Um arado tradicional ainda utilizado nos Andes, até mesmo fora de Paititi. Às vezes, os métodos mais simples ainda são os melhores.
Os novos métodos de agricultura introduzidos pela seita Kukulkan tiveram sucesso apenas em destruir mais plantações. Primeiro, as colônias de abelha acabaram. Depois, as plantações de cacau morreram. A terra está infértil demais para sustentar qualquer plantação além de milho. E os caules ainda estão frágeis. Precisamos tomar uma atitude, ou Pai Titi sofrerá com a fome. Chukajuntul, kaitin wotoch, techeno. Injume kuyalike, tumen binyan, na jove, tuyana lobe, yanu belhai. Hats uts, masa. Isso descreve alguma coisa perto daqui. A água sob mim me protege da água sobre mim.
Onurato yetel, huacuxul macobe, letio pujágil, uchilancabiló paititi, huabella catictén, yetel machente en tu cultiqui, vale, bellin wole, chente en yante en umuki lingualic, usasig sipile, sococuchu luquinle olal, una juchiva lunurato, ucupki mesicuculcan, tialusud lequino, maculpachi, yoxal le tuculó bello, cuquimesalu yabili, le olal bacan mishmactic báltico. Os astecas usavam isso para queimar incenso e se comunicar com os deuses. Ainda cheira a copal. O pico dessa montanha está escondido atrás de nuvens espessas. Não tenho certeza o que essas duas colinas menores em cada lado da montanha deveriam representar.
Onde está a minha mãe? Ela está resolvendo as coisas entre os guardas e Rakan. Como é fora de Paititi? Bom, muitas coisas. O mundo é muito grande. Maior do que Paititi? Maior do que 100 Paititis. O quê? Você vai me levar até lá? Acho que a sua mãe teria algo a dizer sobre isso. O que você procura está lá dentro. Como vou saber quando achar a câmara correta? Pelo cheiro da morte. Caso sobreviva, você pode voltar através do antigo sistema de irrigação. Te encontro lá. Tome cuidado. Aceita sempre patrulha por lá. Um apito cerimonial usado em sacrifícios humanos. O som emitido pelo instrumento em formato de crânio foi comparado aos gritos aflitos dos moribundos e dos mortos. Dizem que seu som estridente abre um caminho para o submundo aos recém-falecidos. O apito da morte também é usado como um instrumento de guerra. Seu som amedronta os corações dos inimigos. O aumento repentino da população e a falta de planejamento civil causou muitos problemas ao assentamento. Os fazendeiros desmataram a selva para usar as margens férteis do rio para as plantações, o que resultou em uma enchente devastadora com as primeiras chuvas torrenciais. O excesso de caça forçou os caçadores a viajar cada vez mais longe para encontrar novas presas. Diversos grupos disputando pelo controle acionário do assentamento debateram, frequentemente e intensamente, sobre o melhor jeito de resolver esses problemas.